Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, estamos no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês como fazer investimento, fazer simulação do investimento do Banco Inter para que você entenda um pouquinho desse tesouro direto, realmente se vale a pena ou não. Pessoal, muita gente fala assim, Leandro, explica pra gente como que faz para fazer um investimento no Tesouro Direto do Banco Inter e uma simulação para a gente saber quanto que eu vou receber, né? Então eu vou fazer uma simulação com vocês aqui para que vocês entendam realmente o tanto que dá esse dinheiro que o pessoal acha que quando investe no Tesouro, coloca 5 mil, 10 mil reais aí, acha que vai ganhar uma bolada, né? Só que é aquilo, né? O investidor, ele usa até um centavo. Ele não quer perder, né? E já quem está começando agora, não se preocupa muito com isso daí, não, né? Vai lá, se eu colocar 10 mil, vai dar 1.000, vai dar 500, vamos ver quanto que vai ser? Eu vou simular com vocês que agora a gente entender direitinho, tá bom? Vamos lá então? Como eu já fiz um vídeo mostrando como que faz investimento no Banco Inter, que é esse vídeo que vocês estão vendo aqui na tela, vocês primeiro têm que dar uma olhadinha nesse vídeo aí. Dá uma olhadinha nesse vídeo para vocês verem passo a passo do tesouro, porque eu não vou entrar aqui no passo a passo do tesouro com vocês nesse vídeo. Então esse vídeo meu aqui explica passo a passo do tesouro direto, tá certo? Agora aqui nós vamos mostrar uma simulação do investimento no tesouro direto, tá certo? Pelo Banco Inter. Vocês estão acompanhando a tela aí do tesouro, né? Tesouro IPCA, 2024, 2035, 2045. E onde está títulos é onde você vai comprar. O vencimento é a data que vai ter que ficar o dinheiro parado para render esse percentual que está mostrando ali ao ano. Então, taxa de rendimento ao ano, vocês estão vendo aí 5,02, 5,42, 5,42, 5,11, 5,37, isso no IPCA. Embaixo do pré-fixado, vocês estão vendo 8,53, 10,12, 10,24, tá certo? E o valor mínimo é o valor que você pode investir. Tá? E do lado do valor mínimo é o preço do unitário do tesouro. Tá? Vamos pegar então um exemplo desse primeiro aqui, somente uma simulação para que vocês entendam. Tá? Eu estou inclusive no site do tesouro.fazenda.gov.br, tá? Que é onde quem tem cadastro no Banco Inter vai poder receber como custódia o Banco Inter. Ou, se você não tem o Banco Inter, pode ser uma corretora. Tá bom? Ou um outro banco que você cadastrou no site aí do Tesouro, tá bom? Então eu vou pegar como exemplo esse primeiro aqui para vocês terem uma noção de quanto que renderia um valor aí. Muitos me mandaram aqui, Leandro, faz uma simulação de 5 mil, de 10 mil. Então eu vou simular 5 mil e vou simular 10 mil. Então eu vou pegar aqui com vocês no sistema. O pré-fixado, tá? O Tesouro Pré-fixado 2020 LTN. Então eu vou selecionar esse daí, o Tesouro Pré-fixado 2020, tá? Vou colocar aqui a data de hoje de compra, a data do vencimento 2020, tá certo? O valor de R$ 5.000 e a taxa que está provisão, a taxa que eles estão pagando em rendimento aqui, 8,53, tá? Que seria o cálculo dos seus juros, tá bom? Então eu vou colocar aqui. Então vai ficar dessa forma aí, igual está na tela, simulação básica. Tesouro Prefixado LTN, 14/11/2017 a compra. O vencimento em 2020, R$ 5.000. Taxa percentual 8,53 de juros. E a taxa de administração do banco, no caso do Inter, não cobra. Eu vou colocar zero. E vou clicar em calcular. E aí vai me aparecer o resultado. Então tá lá, dias corridos, valor líquido que eu investi R$ 5.000, rentabilidade bruta ao ano 8,53, taxa de negociação zero, taxa de administração de entrada zero, valor investido bruto 5 mil, valor bruto para resgate, valor da taxa de administração de resgate zero, alíquota média de imposto de renda 15%. Se você deixar o seu dinheiro aí, esse período, você vai ganhar igual. Dei uma paradinha aqui no vídeo para que vocês se inscrevam em nosso canal. Curta, compartilhe nossos vídeos e também que assista aos comerciais do vídeo. Assim você estará nos ajudando a manter a comunidade de cartões de crédito ainda mais forte, tá bom? E
resultado de simulação ficou então da seguinte forma. Então, este é uma simulação do Tesouro Direto.gov, que está lá no site, que eu vou deixar o link para vocês aqui no vídeo, para que vocês também acompanhem, tá certo? Então, este foi o vídeo referente a investimento. Vale a pena, Leandro, fazer investimento no Tesouro Direto? Gente, hoje é dia 14/11/2017. Ontem, teve uns investidores mostrando que, em alguns casos, tá, a poupança ela vem dando quase que igual ou o próximo do valor do Tesouro Direto. Então, dependendo do valor que você vai fazer investimento, não vale a pena o Tesouro, tá? Além de ser mais burocrático, tem um cadastro no banco do Tesouro Direto, né? E a poupança você coloca lá, rende todo mês, você já sabe o valor que vai render, né? Pega o percentual da poupança, multiplica e já sabe quanto vai dar. Aqui no Tesouro, não, tá? Então, antes de fazer investimento no Tesouro, eu peço para vocês fazerem uma simulação na poupança e verificar quanto tá dando. Se a diferença for muito pequena, não vale a pena o Tesouro Direto, né? Primeiro ficar preso o dinheiro lá, você não vai poder pôr a mão em nada, né? Mantenha na poupança, né? E o Tesouro tá aí para que vocês entendam como que funciona nessa simulação que eu fiz com vocês aí. Espero ter gostado do vídeo, tá bom? Pessoal, chegou a hora dos abraços. Quero mandar um abraço pro pessoal do Rio de Janeiro, pro Marcos, pro Cristiano, que o Jonathan tá ligadinho no nosso canal. Pra Laís de Porto Alegre, pro Rafael de Porto Alegre também, tá certo? E o Samuel de Porto Alegre também, que tá ligadinho aqui com a gente. E para finalizar, o pessoal de Santos, litoral aqui de São Paulo, tá bom? Pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fiquem com Deus!